Olá, eu sou Henrique Martins do Zumo Blog e eu vou mostrar para vocês agora as caixinhas de som da Nokia MD4. Elas vêm em um saquinho de pano. Como você pode ver, ela tem um cabo em cordão. Elas se abrem deste jeito. Você liga elas aqui em cima. Eu vou demonstrá-la ligada a um Nokia N73 Music Edition. Esse adaptador já vem com a caixinha de som. E esse é ele tocando música. Só que ele está com o volume máximo. Você pode perceber, ela continua tocando em qualquer ângulo. Ela faz um barulho bem significativo. E é isso, eu sou Henrique Martins do Zumo Blog. Até mais.